Globo Esporte está de volta. Segunda, o Cruzeiro joga fora de casa contra o Goiás. Jogo 9 da noite com transmissão do Sport TV. Mais uma decisão. E por isso a gente vai para a Toca da Raposa com o Rodrigo Rocha, com as informações do Cruzeiro, que é um titular importantíssimo. Pode voltar isso, Rodrigo? Boa tarde. Oi, Maurício, boa tarde pra você. Agora mexendo a mão aqui, viu? Agora, ó, dando um joinha pra você. Estamos aqui na frente à Toca da Raposa 2. O Cruzeiro treinou agora pela manhã, voltou a treinar hoje depois da partida contra o Vasco. O retorno é do Lucas Silva. Possível retorno, viu? Não tá confirmado ainda. O Lucas Silva se machucou contra o Curitiba, ficou 2 jogos fora e agora tá na preparação física, assim a expectativa de que ele possa ser relacionado e até jogar contra o Goiás. Mas o Cruzeiro também tem desfalque importante. Um deles, o Matheus Jussa, né? Esse já previsto, já ficou fora da partida contra o Vasco por causa de uma lesão muscular na coxa direita e deve perder a temporada. Nicão segue com febre, não treinou, dúvida pro jogo. Maurício. Valeu, Rodrigo. Muito obrigado pelas informações. Vamos de Mundial Sub-17. O Brasil está eliminado nas quartas de final. Adivinha para quem?